Pagamento ao dos pais. Ao concluir o curso do PROESE, prometo... Ao concluir o curso do PROESE, prometo... Prometo... Cumprir meus deveres de cidadão. Cumprir meus deveres de cidadão. Honrar minha família. Honrar minha família. Não esquecendo dos ensinamentos recebidos. Não esquecendo dos ensinamentos recebidos. Do respeito a Deus e ao próximo. Do respeito a Deus e ao próximo. E de manter sempre meus filhos longe das drogas e da... E de manter meus filhos sempre das drogas e da violência. E da violência. Viva o PROESE!